Gente, se preparem. As suas definições de arroz doce serão atualizadas. Então, peguem papel e caneta ou celular e já anotem os ingredientes. Esse arroz doce é um arroz doce muito cremoso e ainda tem doce de leite. Já pensou? Que delícia! Anota aí os ingredientes. Leite, leite condensado, creme de leite de coco, arroz, canela em pau, cravo, canela em pó, leite em pó e doce de leite. Esses são os ingredientes para a gente fazer um arroz doce, o arroz doce mais cremoso que você já comeu na sua vida. Então, minha amiga, já prepara aí, deixa um tiquinho do arroz para a sobremesa de hoje, dá para fazer para a sobremesa do almoço de hoje. O tempo tá mais frio? Tem dia que não, né? Tem dia que sim, mas se tiver quente não tem problema não, come um arroz doce assim mesmo. Então, vamos lá que a gente vai começar essa receita agora. E como que a gente começa? A gente começa colocando o leite. Aí eu já vou colocar o leite em pó, que vai dar uma cremosidade aqui no nosso arroz doce. Como eu disse para vocês, é um arroz doce muito cremoso. O fogo ainda está desligado. Já dissolvi aqui o nosso leite em pó, eu já vou colocar o arroz. O arroz, gente, é um arroz que a gente faz no almoço, arroz agulhinha normal. Inclusive hoje tem aí no programa curiosidade sobre o arroz. Vocês sabiam que o arroz é o terceiro alimento mais consumido do mundo? Pois é, a gente vai saber muitas coisas do arroz, que inclusive tem aí mais de 140 qualidades de arroz. Tem muita coisa aí para vocês saberem do arroz de hoje. O nosso aqui, o preferido, né, do brasileiro, do goiano, é o arroz agulhinha, que é o que eu vou colocar aqui no leite agora. E aí a gente vai cozinhar esse arroz no leite até esse leite reduzir bastante aqui. Vou ligar o fogo agora. Agora é mexer. E pra gente tirar todo o aroma aqui que a gente precisa, nessa parte aqui a gente já vai colocar o pau de canela e o cravo, que depois a gente tira, é mesmo para aromatizar. Então, vamos colocar aqui, o Maicon gosta bastante, não? Tem que comer, todos têm que experimentar. Ó, vamos colocar aqui para aromatizar a nossa receita. Duas horas depois. Gente, a parte mais difícil aqui desse arroz doce é a parte de ficar mexendo aqui até o arroz cozinhar e apurar. Então, se cansar, minha amiga, senta, não tem problema não. Ninguém é obrigado a ficar em pé mexendo no arroz doce. Senta, arruma um banquinho aí, senta. Um banquinho não, né? Um bancão. tá quase. Maicon, vem aqui na panela que eu preciso mostrar essa cremosidade e a gente nem terminou a nossa receita. Olha isso. Então, gente, é importante ir mexendo mesmo o nosso arroz doce, porque olha para vocês verem a cremosidade que já está o meu arroz doce. Isso só porque eu fui mexendo lentamente. É importante também, ó, meu fogo tá baixo. Aumento fogo, abaixo fogo. Agora, nesse momento, eu estou com fogo baixo. E eu vou acrescentar mais alguns ingredientes aqui, começando pelo leite condensado. E esse leite condensado precisa cozinhar também. Vai apurar. Os meus outros dois ingredientes que eu vou colocar aqui dentro da receita é o creme de leite e o leite de coco. Eles eu só vou colocar bem no final mesmo, quando a minha receita já estiver quase pronta, porque eu não quero que ele ferva. Então, a gente precisa adicionar só mais no final. Aqui vai reduzir bastante, vocês vão ver aí, porque a gente precisa de um arroz doce bem encorpadinho.
Gente, lembrando, se você não me segue lá no Instagram, corre lá. Lá no Instagram eu mostro um pouco mais da minha vida, mostro aqui em casa. Tem uma hortinha que já apareceu aqui no programa, mas eu mostro bastante lá no Instagram. Então me segue lá, é Temperando com Janaína Andrade. E vocês vão me ver lá fazendo muitas coisas. Ó, tem mais um segredinho aqui. Vou colocar no meu arroz doce o nosso temperinho da vida. Não, tô brincando, gente. Vou colocar o temperinho da vida aqui não, mas tem pra vender. Então, corre lá no Instagram que tem todas as informações. Esse tempero é maravilhoso. Inclusive, tem aqui também, ó, temperinho da felicidade. Se você não conhece, precisa conhecer. Mas não vai na sobremesa não, viu? Só na receita de sal. Agora, olha para vocês verem a textura. Nosso leite condensado já apurou. Vou colocar o leite de coco. Gente, que cheiro é esse? Está simplesmente sensacional. Incrível. Eu falei para vocês que as definições de arroz doce de vocês seriam atualizadas e tá quase atualizada com sucesso. Olha isso daqui. Ei, som. E ainda que a figueira não floresça. Denner, pode colocar aí que meu público gosta de me ver cantando. Que não haja fruto na vide. Melhor não, né? Vamos voltar aqui para a receita. Ó, quase finalizando aqui. O que eu vou fazer agora? Colocar o creme de leite. O que eu vou fazer? Desligar o fogo. E vou terminar de mexer com o fogo desligado. E aí, o que a gente faz agora? O ideal é esperar um pouquinho esfriar aí, né? Pra ele dar uma encorpada, você leva pra geladeira. Porque o arroz doce, a gente come do jeito que gosta. Tem gente que gosta quente, mas dizem que dá um probleminha aí, né? Na barriga. Então, deixa ele dar uma mornada, pelo menos. E aí, depois, você come. Só que o nosso aqui ainda tem o gran finale, que eu vou mostrar pra vocês agora. Gente, sabe aquela velha frase que diz assim? Primeiro a gente come com os olhos. Pois é, é essa hora aqui que a gente vai deixar a nossa receita literalmente de comer com os olhos. Então agora chegou a hora da montagem do nosso arroz doce. E aí o que a gente vai fazer? Primeiro passo, colocar uma camada de arroz doce aqui na nossa taça. Ui, pode colocar um pouco mais. E agora a gente coloca o doce de leite. Olha isso. Meu Deus. Uau! E aí a gente vem com mais uma camada de arroz doce. Nossa. Olha isso. E agora chegou a minha hora. Gente, vocês viram só como ficou o nosso arroz doce? Olha isso. Cremoso, delicioso, apetitoso. Olha essa imagem. Vem subindo, vem subindo, vem subindo. Meu Deus. Gente do céu. Simplesmente sensacional. Olha isso. Nossa. Muito bom. Esse é de comer rezando, é que fala? É, gente, comer rezando. Ó, deixa eu falar pra vocês. Lembra que eu contei que tinha aí curiosidade sobre o arroz? Chegou a hora. Você sabia? Não quero saber de mais nada. Ui!